equipa de detetives vai juntar-se a um médium famoso. Na tentativa de solucionar o caso de uma criança desaparecida. John Voight, Terry Polo, Dermot Mulroney. Got a 7-year-old girl out there who just happens to be my own flesh and blood. Do outro lado. Sábado 10 de maio às 23 horas no TVCine 4 HD.